Olá, bom dia. Seja muito bem-vindo ao Auto Mais, o seu programa sobre o mundo dos automóveis aqui na Band para todo o Brasil. E se prepare, porque hoje trazemos muita informação para você ficar por dentro de tudo o que acontece no segmento. Veja o que teremos no Auto Mais de hoje. As emoções do Porsche GT3 Cup Challenge Brasil em Interlagos. Na avaliação, as mordomias do Toyota Camry. E ainda, conheça a galera do Clube do Escort. Voltamos com o Auto Mais, o seu programa sobre o mundo dos automóveis todas as manhãs de domingo aqui na Band. E no Auto Mais de hoje você vai conferir tudo o que rolou na sexta etapa do Elf Superbike, que agitou a cidade de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Confira. O Superbike Series continua provando que é o maior campeonato de motovelocidade da América Latina. As feras em duas rodas se reuniram para mais uma batalha decisiva na fase final do campeonato. A sexta etapa do Elf Superbike esquentou o Autódromo Internacional de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. O líder do campeonato, Diego Faustino, era pole position, seguido por Cachorrão em segundo e Danilo Andrique em terceiro. Diego Pretel e Doca fechavam o grupo dos cinco primeiros do grid. Na largada, Danilo Andrique começou o ataque logo na primeira curva, assumindo a segunda posição, com Doca logo atrás. Faustino manteve a liderança na primeira volta, mas acabou encontrando sujeira na pista, o que levou o piloto a perder o ritmo e a primeira posição para Andrique, que aproveitou a chance para acelerar ainda mais. O começo foi bem disputado entre os primeiros colocados. Andrique usou toda a potência de sua BMW, mas estava difícil se desgarrar dos adversários. Diego Faustino mantinha a segunda colocação, com Diego Pretel, Doca e Cachorrão logo atrás. Mas faltando 10 voltas para o final, Diego Pretel começou o ataque em cima de Faustino para ficar em segundo e logo depois aproveitar a deixa de Andrique para assumir a primeira colocação. Parecia que a corrida seria de Pretel, que abriu a última volta na primeira posição. Mas ao tentar passar os retardatários, não conseguiu segurar Danilo Andrique, que fez uma belíssima ultrapassagem e conquistou no finalzinho da etapa uma importante vitória. Diego Faustino, apesar da terceira posição, ainda é o líder do Superbike Series. Doca terminou em quarto lugar e Cachorrão fechou o pódio na quinta posição. Faltando apenas duas etapas para acabar a temporada, a lista de candidatos ao título é imensa. Na disputa estão Diego Faustino, Danilo Andrique, Diego Pretel, José Luiz Teixeira, o Cachorrão, Bruno Corano, Alexandre Brieda, o Doca, Maico Teixeira e Wesley Gutierrez. No último final de semana, aconteceu a etapa final do Mitsubishi Motorsport na cidade de Ribeirão Preto, em São Paulo. E saiba que essa modalidade de rally costuma reunir, acima de tudo, muita gente à procura de diversão. Confira nossa matéria. Quando se tem belas paisagens, muita terra para percorrer e uma natureza bem diversa, fica mais fácil gostar de rally. Aqui no Brasil, essa prática está cada vez mais comum e com uma modalidade inventada aqui em nosso país, o rally de regularidade. A planilha indica a direção, as referências e também a velocidade ideal em cada trecho do caminho.
mas não vá pensando que é muito simples, tanto que piloto e navegador precisam encontrar a melhor estratégia. Manter a média certa, sempre na velocidade certa, para perder menos pontos possíveis para tentar ter uma colocação melhor no final. Além do piloto que assume o volante, o navegador que acompanha a planilha. Para quem quer se divertir ainda mais, existe também uma importante função, a do Zequinha. O Zequinha, na verdade, é o fotógrafo, é a pessoa que auxilia em alguma questão, como passar uma garrafa d'água já aberta. Agora, em termos da navegação e da pilotagem, o Zequinha tem o direito de sempre permanecer calado. O Zequinha é só mesmo para atrapalhar, eu acho. Hoje só nós dois. Aqui não vence o mais rápido e sim o mais constante. Mas além de pensar em ganhar, muita gente quer mesmo é aproveitar o passeio. Se divertir, né? Porque a gente veio aqui para conhecer, passear e ver como é que é o negócio, para ver se o ano que vem a gente pega para valer aí, vamos ver. Quando a gente começa na largada, olha, estamos aqui para ganhar tempo de vida, sem briga. E vamos ver mais uma prova, né? Muito gostoso, super organizado, isso é 10. Chegando o final do ano, todo mundo quer dar aquele trato no carro para começar o ano bem, com o carro novinho e impecável, né? Para isso, você precisa conhecer a Tapeçaria Alemão. Você pensou em bancos em couro, acessórios para o seu carro? Você pensou Tapeçaria Alemão. São 5 lojas para você equipar o seu carro com bancos em couro, kits multimídia e uma variedade enorme de acessórios para o seu carro ficar cada vez mais equipado e cada vez mais bonito. E o que é muito importante é que a qualidade dos produtos da Tapeçaria Alemão é atestada por todas as montadoras. E a montagem dos acessórios e dos bancos em couro deixam seu carro original e com acabamento de primeira. Vá até uma das lojas da Tapeçaria Alemão e aproveite essa promoção que você não pode perder. Bancos em couro para o seu carro em 10 vezes de R$138. É isso mesmo, 10 de R$138. Então o que você está esperando? Vá até a loja Tapeçaria Alemão mais perto de você, acesse o site www.alemão.com.br e veja a variedade de produtos que a Tapeçaria Alemão tem para você. Pensou em bancos em couro e acessórios para o seu carro? Pensou Tapeçaria Alemão. O Automais e a Tapeçaria do Alemão dão mais uma vez um super presente para quem você mais gosta, o seu carro. Para concorrer a um revestimento em couro zerinho, entre na página oficial do Automais no Facebook e responda a seguinte pergunta: qual foi a maior prova de amor que você já fez pelo seu carro? Fique de olho no regulamento, seja criativo e boa sorte. De volta com o Auto Mais, o seu programa sobre o mundo dos automóveis aqui na Band para todo o Brasil. E agora vamos ver como foi a 8ª etapa do Porsche GT3 Cup Challenge Brasil, que rolou no último final de semana em Interlagos, São Paulo. Confira. O Porsche GT3 Cup Challenge Brasil acelerou em Interlagos no último domingo, dia 25. 39 carros das categorias Cup e Challenge marcaram presença e deram um show à parte na pista. Logo quando as luzes foram apagadas na largada, o pole position Ricardo Batista perdeu a posição para Clemente Lunardi, que abriu boa vantagem sobre Fábio Viscardi, Marcel Visconde e Marcelo Franco, que disputavam a terceira posição. Mas 5 voltas depois, Viscardi teve a ponta do eixo traseiro esquerdo quebrada e abandonou a prova. A segunda posição garantida por Ricardo Batista na prova foi o bastante para consagrá-lo como bicampeão da Porsche Cup. Marcel Visconde e Marcelo Franco subiram no pódio em terceiro e quarto lugar. Clemente Lunardi venceu pela 6ª vez na temporada e ocupa o 2º lugar no campeonato, 4 pontos atrás de Batista. Prova que abriu o domingo em Interlagos, a Challenge também teve o vencedor do campeonato decidido. Eduardo Azevedo, que largou em quarto, na primeira volta já garantiu uma posição logo atrás de Daniel Schneider e Silvio de Barros. Schneider errou no S do Senna na quarta volta e entregou a 2ª posição para Azevedo, que começou a buscar a 1ª colocação. Silvio segurou bem a posição, mas errou na curva do Sol e foi ultrapassado por Eduardo na curva do Lago.
com o segundo lugar, Silvia de Barros somou mais pontos e venceu o campeonato com uma prova de antecedência. Gilberto Fará cruzou a linha de chegada em terceiro, seguido de Edu Guedes, que fez a melhor volta da prova, Franco Giafone e Guilherme Riba. A próxima etapa acontece semana que vem, dia 8 de dezembro, também em Interlagos, em São Paulo. E chegou a hora da avaliação da semana com Benê Gomes. Você vai conferir agora o que o luxuoso sedã da Toyota tem para mostrar. Apesar de vivermos num mundo cada vez mais globalizado, ainda não dá para esperar o mesmo desempenho de vendas de um mesmo modelo em diferentes países. Até porque as características regionais podem mudar totalmente a história de um carro. Um bom exemplo é esse aqui, o Toyota Camry. Sucesso de vendas nos Estados Unidos, mas ainda pouco visto em nossas ruas aqui no Brasil. A versão 2013 do Camry, que chegou por aqui em março deste ano, agora está muito mais próxima da versão vendida no Japão, mas não dá para negar que segue com muitos traços que são sucesso no mercado americano. Basta notar os cromados, mas capricha mesmo é no tamanho. Aqui não tem muito o que discutir com relação à qualidade do acabamento, ao padrão de acabamento. Agora, se você for mais observador, vai perceber que o Camry traz uma certa mistura de elementos, uma certa mistura de texturas. A verdade é que ele é mais clássico aqui e mantém aquele clima dos luxuosos mais tradicionais. O Camry não faz feio com os itens realmente importantes para quem olha para ele, com muito espaço, conforto e bons equipamentos. A verdade é que aqui tudo é feito para agradar o patrão que não abre mão de um motorista. Bom exemplo está aqui, ó, nesse console central, você tem o controle, por exemplo, dos sistemas de som, também do ar-condicionado exclusivo e ainda pode reclinar o encosto do seu banco para fazer uma viagem muito confortável. Para o motorista, o ajuste da posição de guiar é agradável e para isso ajudam os ajustes de altura e distância do volante, dos bancos e também os principais controles muito próximos da mão, inclusive os comandos do ar-condicionado e do sistema multimídia no volante. Mas ainda assim, tem um escorregão. Isso porque o Camry está num segmento que não tolera improvisos. Assim, aquele comprador mais antenado pode ficar frustrado aqui dentro com o sistema multimídia, que é mais modesto pensando num carro deste porte, a ponto de não trazer ainda o sistema de navegação. Mas se perdendo ou não nos caminhos da cidade, a compensação para o motorista que assume o volante do Camry pode vir pelo desempenho do bom conjunto mecânico. Muito confortável, o Camry acelera bem na estrada, acelera forte e pode surpreender também quem não está acostumado com o bom torque disponível nas retomadas, nas arrancadas na cidade. E tudo isso sem abusar muito do consumo, mesmo se tratando de um motorzão V6 sob o capô. Um resultado possível por se tratar de um motor moderno, equipado com comando de válvulas variável duplo e que conta com a ajuda da transmissão automática sequencial de 6 velocidades. E, naturalmente, traz aqueles equipamentos importantes, como os freios com ABS, distribuidor eletrônico de frenagem e o controle eletrônico de tração e de estabilidade. Por isso, para quem pensa em colocar um Camry na garagem, vale dar uma conferida nesses modelos também. O Camry fica numa situação difícil aqui no mercado nacional, sim, porque ainda não traz certos equipamentos, mas principalmente porque tem um preço mais alto em relação aos seus concorrentes diretos. Agora é fato também que ele tem um trunfo inquestionável, que é poder contar com a fidelidade e a confiança de quem gosta dos carros da marca. Quer andar de carro novo?
Agora você pode. Você só precisa ligar para 4004-2909 e aproveitar a promoção Chevrolet Fácil do Consórcio Nacional Chevrolet. Com a promoção Chevrolet Fácil, você vai trocar de carro e pagar parcelas de apenas R$ 293 mensais. Só R$ 293 e mais nada. E tem mais. Na promoção Chevrolet Fácil, você compra seu carro novo sem entrada. É isso mesmo, você não precisa dar nada de entrada. E preste atenção, a Chevrolet está com um super lançamento para você. Eu estou falando do novo Chevrolet Onix, um carro com conceito moderno, cheio de tecnologia e estilo e com assinatura da marca Chevrolet. Ligue 4004-2909 e informe-se sobre as condições desse super lançamento. Quer mais? Se ligar nesse minuto, você concorrerá todo mês a 4 sorteios de R$ 25 mil reais até o final do seu plano. São R$ 25 mil reais para você gastar como quiser. Ligue 4004-2909. Conquiste seu carro novo com a promoção Chevrolet Fácil e ainda concorra a 4 sorteios de R$ 25 mil reais. Saia de carro novo, aqui você consegue. Parcelas a partir de R$ 293 mensais. Ligue agora. 4004-2909. 4004-2909. E hoje no Automais é dia de reunir mais um grupo de amigos apaixonados por carros, assim como nós. Vamos conhecer o Clube do Escort. Aproveite! O Escort Clube foi fundado oficialmente em 2007 em São Paulo. E desde então, vem colecionando mais de 10 mil apaixonados pelo esportivo Brasil afora. Além da troca de informações e dicas sobre o Escort pela internet, eles fazem questão de compartilhar dessa paixão também pessoalmente. Em São Paulo a gente se encontra todo terceiro domingo do mês na Praça Alberto Lion, mas a gente tem encontros em todas as cidades do Brasil. Todos os modelos a gente tem no clube, desde o mais simples que é o L até a XR3. Conseguimos reunir 6 apaixonados pelo Escort XR3, o modelo que significa escolta em inglês. Está prestes a completar 30 anos no Brasil e se tornar um grande clássico. Fabricado pela Auto Latina, resultado da Joint Venture das duas maiores montadoras da época, Volkswagen e Ford, o sonho de consumo dos jovens da década de 80 foi o primeiro carro nacional a usar tanque de plástico. 2 anos após seu lançamento, o Brasil voltava a oferecer um conversível original de fábrica, o que não acontecia desde os anos 60 com o Karmann Ghia. O XR3 conversível de 1985 usava motor 1.6 a etanol e tinha 82 cavalos. É que o Escort conversível assim, era uma inovação, porque era um esportivo, não era um carro com uma versão esportiva. Ele tinha o carburador diferente, carburador de corpo duplo, um comando mais bravo. As válvulas do cabeçote são maiores. Ele era um carro na época que se diferenciava. Em 86, veio a versão fechada e 4 anos depois, o conversível ganhou capota elétrica e motor CHT. Em 91, a Ford desenhou uma edição especial do modelo, o Escort Fórmula, que usava motor igual ao Gol GT da época, o 1.8S. O diferencial dele para o XR3 normal é que ele tinha os amortecedores eletrônicos, ele vinha com as rodas diamantadas e vinha com os bancos Recaro. Em 93, a segunda versão do Escort nacional e a quarta do modelo europeu foi mostrada ao público. Tinha um motor 2.0 a gasolina do Gol GTI com 115 cavalos e ainda vinha com freios a disco nas 4 rodas. Durante a crise de produção de álcool no Brasil, foi lançada a última série do XR3. Por ter somente a opção do motor a álcool, claro que foi um péssimo ano de vendas para a Ford. E logo, sua produção foi interrompida. Foram fabricadas pouquíssimas unidades desse modelo, que se destacava pelas rodas de 5 raios e frisos pretos, não mais vermelhos. Espero que você tenha gostado e quero que você participe também. Se você tem algum clube, tem algum carro que você prefere e gostaria de ver aqui no Automais, dá dica pra gente. automaistv.com.br. Valeu! E o Automais de hoje, infelizmente, vai chegando ao final. Mas você pode ficar ligado em toda a nossa programação acessando o nosso site automaistv.com.br. Não se esqueça, temos um encontro marcado no próximo domingo às 10h30 da manhã aqui na Band. Espero que você tenha uma ótima semana e até lá. Tchau!